Se você gosta desse tipo de conteúdo, já peço pra você se inscrever aí no meu canal aí, pra dar esse apoio. Bom, eu tenho aqui hoje, quero falar um pouco pra vocês sobre uma planta aqui, muito simples de cultivo. Uma planta talvez aí que, se você não conhece, apesar dela ser bastante conhecida já no mercado, Clorofila carimbosa, o nome da planta. Eu vou mostrar um pouco dela, o visual dela é submersa, né, dentro da água. E ela também, você consegue também manter ela imersa, né? Ou seja, ela cresce dentro da água, raiz dentro da água, ela consegue criar praticamente, se você deixar, ela cria até uma pequena árvore, né? Um arbusto bem grande. Dependendo da luminosidade que ela recebe, né, ela tem uma propagação muito grande. Sem contar que você não precisa nem ter um substrato muito fértil. E sem contar também que você se bobear, aqui no meu caso, já deixei ela sem substrato, só flutuando dentro da água. E mesmo assim ela continuou crescendo, continuou se estendendo. Então assim, é uma planta muito, muito boa para aquarista iniciante, para você que gosta de um paisagismo. Ela também é muito bonita, vou mostrar aqui para vocês um pouco dela, como ela fica dentro da água, né? Água visual pela parte de cima. Eu acho que fica muito bacana, ainda mais para quem cria peixe em lago, até mesmo uma caixa d'água como aqui em casa, onde eu tenho uma caixa d'água. Vou mostrar um pouco para vocês aí dessa planta, beleza? Então eu vou virar aqui a câmera aqui, logo em seguida aí eu mostro para vocês como ela fica. E vou mostrar as duas formas, tá? Vou mostrar ela submersa e imersa. Essa aqui é a minha caixa, já mostrei ela para vocês em alguns vídeos, né? Uma caixa de 240 litros. Eu tenho aqui algumas plantas, tenho aqui no caso eu tenho o aguapé, a que nós vamos falar hoje, e tenho aqui também um lírio, também do brejo, não está muito legal, acredito que ele nem consiga ficar muito assim submerso, né? Não pegou legal, vamos ver, mas também não morreu, então vamos aguardar. Lá no fundo também tem algumas plantas lá também. Essa aqui eu peguei no córrego, lá em Cachoeira de Macacu. Essa daqui, isso aqui na região rural, tá? Onde minha família tem um pequeno terreno lá. Então eu consegui ir lá e pegar. Essa daqui nasceu aqui na beirada da borda da caixa. E ela eu coloquei lá dentro pra ver se ela daria certo. E até o momento tem dado certo, né? Então aqui temos aqui a planta, aqui eu tenho um cascudo, eu tenho espadinho, e aqui, não sei se está pelo ponto do reflexo, eu consigo mostrar o visual dela aqui por cima. Olha que planta maneira, bacana demais, pessoal, ó. Se liga, ó, no visual que ela dá, um verde bem forte, e ela está submersa aqui, né? Mesmo. A questão de pH aí, ela aguenta um pH desde 6.0 até 8, mais ou menos, tá? Compreenda mesmo essa planta, fica muito bacana aí no teu aquário, né? no teu lago, na tua caixa d'água, ela cresce muito. E ela tá se fechando aqui também, tá vendo que tem uns pequenos aqui? Ela tá se fechando aqui, daqui a pouco ela vai fechar isso aqui tudo e vai transformar isso aqui tudo no verde, né? Sem deixar muito buraco, como tem buraco aqui, tá vendo? E basicamente é essa planta, tá? Eu quero falar hoje pra vocês aqui, ó. Inclusive ela tá saindo pra fora aqui, ó. Já tem aqui. Se você não podar ela, ela sai. Não tem jeito. Ela cresce muito, ó. E aqui, se você cortar aqui, ela cria aqui nos seus troncos já umas raízes. Se você cortar ela e colocar ela em outro lugar, ela já pega fácil. Até sem raiz mesmo, eu já coloquei e ela não precisou de raiz para ela poder pegar. Acabou ela mesmo fazendo a sua raiz. Né? E aqui eu tenho os peixes aqui, né? Conforme tem alguns espadinhas aqui. E tenho aqui o cascudo, que ele já saiu fora daqui, ele estava aqui no termostato, mas identificou minha presença aqui, ó, e vazou. Mas basicamente só é essa planta aqui que eu quero mostrar pra você submersa. Agora vamos ela pra imersa. Eu tenho ela aqui em outro recipiente que eu vou mostrar pra vocês. Bom, pessoal, e aqui eu vou mostrar pra vocês aqui o topo da planta imersa, né? Fora da água. É essa planta aqui.
foco, cocô. Então, essa é a planta na qual é a mesma. Eu plantei ela aqui, no, você pode perceber que ela aqui também está um pouco feia. Deu uma carga aqui de caramujo aqui. E aqui eu também não tenho o cascudo para fazer uma limpeza mais eficaz, né? Então, acaba ficando cheio de limo, né? Mas aqui basicamente é para cultivo das minhas plantas. E vocês podem perceber aqui que ela cresceu bastante, ela cresce bastante. Então aqui eu tenho ela imersa. Eu tenho ela muito mais bonita que esse outro aqui, ó. Olha como é que ela é bacana, gente. Essa planta é muito bonita. Aqui eu tenho alguns peixes aqui, só para ter um aquário assim. Tem alguns peixes aqui. Também é para manter um pouco dessa planta. Se acontecer alguma coisa, eu já tenho ela em outros recipientes, só replantar. Essa daqui passou do tempo e já está até maior, mas é mesmo assim é uma ótima planta, excelente planta. Eu vou conseguir mostrar ela aqui porque o aquário está um pouco sujo. Mas como podem perceber, é a mesma situação. Ela cresce, vem crescendo, né? Ela fica uma parte submersa e outra parte imersa. No caso aqui, se você deixar ela crescer muito, como eu deixei aqui nessa parte aqui. Mas ela é muito bacana. Muito bacana. E aqui tem um pequeno filtrozinho aqui, que também está na hora de fazer a manutenção. Mas, enfim. O que eu queria mostrar para vocês mesmo hoje é essa planta aqui. Uma planta muito bacana aí. Dependendo da sua localidade, eu também tenho aqui para passar para vocês. Essa parte aqui também está meio feia, tá vendo? Aqui não pega muito sol, então pode ser que seja isso também que esteja afetando ela, tá? De repente muito. Já na outra parte, aquela parte ali, ela consegue pegar um sol, né? Apesar de estar próximo aqui, ó, pode vir próximo, o sol bate muito melhor lá do que aqui. Então acaba que lá, ela com o sol, ela fica muito mais bonita, conforme eu mostrei também lá na outra caixa de 240 litros, aonde ela pega um ambiente melhor, né? Então ela acaba pegando uma luminosidade melhor, fazendo com que ela venha ter um maior desempenho aí em crescimento, um maior desempenho em amostragem, né? Ela fica muito mais bonita, muito mais verde também, inclusive, que aqui, ó. Vocês podem perceber que quando ela cresce, ela fica um pouco menos verde, né? Ela, quando está mais novinha também, mais na água, ela fica mais verde. Então, fica muito mais bonito também, né? Pessoal, queria só mostrar para vocês um pouco aí das minhas plantas aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já peço para você deixar sua inscrição aí, ativar o sininho de notificação para não perder o conteúdo e deixar o seu like aí para o YouTube recomendar para mais pessoas esse vídeo, beleza? Um grande abraço para vocês, espero que todos gostem desse conteúdo aí. Peço mais uma vez para se inscrever no canal. E é isso aí, valeu, até a próxima.